Finalmente entrando ao vivo, porque a internet aqui, né, no computador tinha caído e voltei já do espaço sideral. Chegando aqui pra falar na live do DNA, que eu prometi, né, gente? Boa noite, o Fantástico tá bom? Não tô assistindo, não. Cat Perry chegando, beijo pra todo mundo. Bia, rainha Camila! Poderosa você, Bia. Que isso? Cuidar todo mundo. Beijo, beijo. Vamos fazer a live do DNA. Obrigada, amor. Melancólico BNS. Obrigada. Bem black, anos 80. É isso mesmo. Ainda não dei arrumada aqui no meu, na minha área, porque é aqui que eu trabalho, no computador. Então, deixa como tá. Não vou ficar mexendo, fazer a falsa, não. É assim e é mais complicado às vezes, tá? Vamos lá então, conhecer o DNA. Vamos ver, eu vou abrir aqui para ficar mais rápido. Eu vou olhar com calma com você. Parar um pouquinho com você, Kate Perry, com Kanye West. ET, vamos começar esta. Os resultados, vou abrir. Então, vou até chegar mais perto aqui para vocês verem essa DNA. Acho que eu já tirei código, qualquer coisa, assim. Tinha até senha que tinha no computador. Pra react, o que, que eu tô achando do DNA. Eu vou ler pra vocês, acho que é até melhor assim, pra eu explicar. Aqui. Eu acho melhor pra vocês me verem, né? Porque também tem que estar no computador. Deixa eu mostrar o computador, então, eu tô aqui. Então, JJ Jaqueline, eu tenho... Cara, tô chocada. Gente, primeiro choque. Tô chocada. Arrasada. 50% do meu DNA é europeu. Mas ainda sou humana. Podia ser ET. Eu queria ser de Plutão. Eu sou da Terra mesmo. Ai, gente. Onde é que meus ancestrais andaram? Caraca, é muita gente da Europa. Que isso? A maioria é europeu. Aqui, vamos achar. A maioria é europeu. 22% dos meus ancestrais são da Ibéria. 11% é Europa Ocidental. Eu vou entrar depois com calma aqui. Gente, eu tenho 6% de gente da Sardenha. Os meus ancestrais rodaram tudo que é canto, né? Sardenha. 5% dos Balcãs. Tem 4% de Basco. Eu tenho ascendentes Basco, gente. Tive alguma família aí, ó, basca. Eu sou uma parenta distante, tá? Olha, e leste europeu. Então, eu sabia que tinha uma coisa de Balcão. O povo tudo fugiu, veio pro Brasil. Ibéria já não nos prende tanto, como nos prende mais a Europa Ocidental. Ibéria seria, vou mostrar aqui, região da Espanha, Portugal, né? Muito comum aqui no Brasil. E... Aqui depois, Europa Ocidental. E. Ué, o que eu fiz? Gostei alguma coisa? Europa Ocidental, né? França, algum lugar lá rodaram. França, Alemanha, Suíça, Bélgica, Holanda, Irlanda, Reino Unido. Nossa, tem muita gente dessa região, gente. Região de. Onde é que eu tinha parente da Inglaterra? Reino Unido, Irlanda, França, Holanda e Alemanha até. Cara, de cara. Sinceramente, não esperava tanto, não. Metade da minha ancestralidade europeia. Caraca. Bem, vamos lá. Vamos lá. E a África é 42%. 42%. Esperava um pouco mais de África. Vamos ver de África. De África, isso é muito interessante. Já vi aqui no mapa, ó. No mapa, a maioria, assim, esmagadora dos meus ancestrais é da Costa da Mina. Ancestralidade Yorubá. É Yorubá sim, meu amor. Muita Xante. Sabia que tinha que ter alguma coisa em Yorubá, gente. Não tinha como. Tinha que ter. 23% é povo Yorubá, gente, da minha ancestralidade. 23%. É Nigéria, Gana, Togo, Benin, povo todo que chegou entre os séculos 18 e 19. Cara, muito fera, muito fera.
Muito urbano, que mais? Tem gente também do oeste da África, né? Também banto. Temos aqui pessoal do Gabão, Angola, Namíbia. Muito interessante, né? Então, eu tenho boa parte da minha ascendência europeia é ibérica e da Europa Ocidental. E a ascendência africana é Costa da Mina, boa parte do pessoal é Iorubá e 8% é Banto, né? Que vieram antes, assim, aqui para o Brasil, vieram antes, né? Os Iorubás. Então, tem a maior parte dos meus ancestrais chegaram entre o século XVIII aqui no Brasil. E tem também, queridos gente, Senegâmbia especificamente, o meu ancestral, Axé. E também na Senegâmbia. 6% dos meus ancestrais são senegambienses. Muito chique, gente. E leste da África, eu também. Eu sabia que tinha que ter alguma ligação com Moçambique, porque eu já publiquei com muitos colegas de lá de Moçambique. Tinha que ter alguma parentada, viu? Moçambique, a região de leste, Moçambique, Zimbábue, Zâmbia, Tanzânia, é 3%. 3% dos ancestrais dos meus. Khoisan tem menos, né? Khoisan é um grupo aborígene do interior de Angola, Namíbia, África do Sul. Devem estar bem próximos dos Bantu, né? Se refere a duas etnias, Khoikhoi. Os Khoikhoi, muito interessante, coisa. Quer dizer que, ó, vocês verem, minha ancestralidade parte é coisa, ou seja, já é adaptada ao deserto da Namíbia. Por isso que o povo, quando foi fundar Brasília, meu avô foi para lá para construir Brasília e a parentada toda mudou para Brasília, né? Meio do deserto, já estava adaptada. Ótima, ai, gente, adaptada a baixa umidade. Engraçado que eu não sou tanto, adoro estar aqui no Rio, pego muita umidade, mas estou adaptada também, né? Minha terra natal, Brasília. Mas olha aqui a resistência, a falta de umidade a beber pouca água, ó. Então é isso, meus coisãs, meus ancestrais, Axé. São poucos, mas tem, né? Tem baiaca também, da região dos Camarões. Os baiaca são um povo pigmeu. Pigmeu caçador e seminômade. Adorei, região centro-africana e norte da República do Congo, meu amor! Ai, tem caçado, muitos caçadores na família. Tô falando. Fantástico, fantástico. Arrasaram. E se vê isso, de África é isso. Aqui da América tem pouco. Eu achava que tinha mais ameríndios no, na minha ancestralidade. Eu achava que tinha mais ameríndios. Tem, por exemplo. Deixa eu ver aqui de ameríndios. Tem poucos. Tem menos, tem. Em torno de 4% de ameríndios. Tem tupis. Os tupi, na minha ancestralidade, são menos de 3% tupi. Povos da Amazônia. Deixa eu te mostrar no mapa, porque eu acho que vocês estão vendo aí. Tupi. Povos da Amazônia. Tem aqui também. Tem também na minha ancestralidade tem alguns povos da Patagônia. Ó, os ancestrais também vieram lá do sul, dos Pampas. Também tem ancestral dos Pampas. Gente, deixa eu ligar aqui os comentários, que eu parei um pouquinho só para poder ver. Deixa eu parar aqui, mostrar para vocês verem. Que eu também vejo o que vocês estão escrevendo. Tá, tô falando da minha ancestralidade, vamos ver aqui. Então, olha só que interessante. Eu tenho ancestrais que vieram, poucos, mas vieram lá dos Pampas, da Argentina, indígenas, né? Povos da Patagônia. Então, tinha que ter alguma adaptação ao frio, né? Também na minha família, que eu tive um namorado de São Paulo, dizer que eu tinha algum tipo de resistência ao frio, porque eu chegava nessa São Paulo quase pelada e aguentava, né? Ah, gente, cara. Então é aqui, ó. Minha resistência ao frio é dos ancestrais da Patagônia. São poucos, mas contribuíram bem para Jaque família. A resistência à baixa umidade é dos Khoisan, que também são poucos, mas ajudaram aí. Tá arrasando. E então também eu sabia que tinha que ter alguma coisa judaica. Onde é que é? Tem poucos. Nos torno de menos de 3% ascendência judaica. Nem poucos, mas tem.
De onde que o povo veio? Muitas diásporas, né, meu amor? Muitas diásporas na minha formação. Boa parte dos meus ancestrais, deve ser um ou outro. Como tem Ibéria, alguns desses ibéricos eram judeus, alguns da região do leste europeu, Alemanha, Áustria, Polônia, e tem gente também da região ali, Israel, Egito, Síria, Iraque. O povo, meu povo judaico aqui, da diáspora, são ancestrais aqui, rendendo. Ai, que legal. E para terminar, nossa, tem judaica e também tem árabe, tá? Agora que eu vi, também poucos, menos de 3%, mas tem também ascendente árabe. Eles são de onde? Arábia e Egito, do Oriente Médio e do Maghreb. Arábia e Egito. Aqui, nessa região vieram também alguns poucos ancestrais. É arraso, né, gente? É isso aí. Oi, Helder, entrou? Tô mostrando aqui a ancestralidade, DNA, ver onde é que meus ancestrais rodaram aí nesse planeta. Oi, Nando! Nando, a casa chegou, hein, Nando? Parabéns! Axé, que bênção! Conseguiu, agora tá a casa lá na Rua Camerino Nova, né? Casa do Nando, gente. Vamos voltar. Vai ser muito bom. É isso, da ancestralidade global é isso, gente. 50% europeu, o povo se rodou lá na Península Ibérica, na Europa Ocidental, até no Reino Unido, não sei de que esses meus ancestrais se meteram. Beijo, Juliana, desde a Suíça, da África, muitos Iorubá, tem Banto, mas é mais Iorubá, né? Minha ancestralidade, tem os Khoisan, o povo também rodou nessa África, das Américas. Tem em torno de 4%, tem muitos, tem Tupi, tem povos da Amazônia, e me chama a atenção os povos patagônicos, que eu sou ancestral. E descendente, eu ainda não sou ancestral, graças, ainda não. Só sou em vida para fazer as coisas. E judaica, então tem uns judeus aí, vieram aí uns parentes da diáspora judaica, e rodaram aí também com os árabes ou egípcios aí, viu? É, isso aí é fantástico. Vamos ver então. Tem uma que busca parentes, mas não vou olhar agora, eu vou olhar depois ver se tem algum parente, para não expor, deve ter dados pessoais das pessoas, depois eu vejo os parentes que eu vou descobrir. Linhagem materna, então, tem um contexto, poder colocar histórico, deixa eu ver aqui. Minha linhagem materna é do haplogrupo LO. Deixa eu ler aqui, tem questões técnicas. O haplogrupo LO é descendente direto do DNA mitocondrial EVA. Já viram? Já viu como é que é a coisa, né, da cultura? Ele vai chamar de Eva esse DNA mitocondrial. Tá. E nome dado ao DNA do ancestral comum mais antigo da humanidade, sobre a qual se tem conhecimento, que teria surgido na África entre 99 e 200 mil anos atrás. Após alguns milhares de anos, esse primeiro DNA mitocondrial teria derivado em duas linhagens. Então, tem a linhagem LO, da qual eu derivo. Tá? Tem outras linhagens. A minha, tá aqui rodando, dá pra ver um pouco como é que minhas ancestrais maternas rodaram, né? E elas estavam aqui, papá, a minha aqui, ó. Em torno de 200 a 130 mil anos, elas resolveram sair de perto da nossa região original, nossa, que eu digo humanidade, tá? E rodaram pro sul, elas foram pro sul, linhagem materna. E a linhagem mais antiga que se. Foi a primeira que se desdobrar da Eva mitocondrial. Então, sou da linhagem humana mais antiga. Que permaneceu ainda naquela região da África, se expandiu para o sul. Então, provavelmente, a minha linhagem mais sul de África ali, né? Ou talvez os Banto, o pessoal de Moçambique, os Khoisan, o pessoal deve ser dessa linhagem. Que deve ser minha linhagem materna, né? Vamos ver, então essa é de mames. Os mames, saúde as mães, as mães. Axé. Vamos ver a linhagem paterna, de onde que os pais vieram. Aliás, o contexto histórico que eu ia falar é porque minha linhagem materna é mineira. Então, essa linhagem vai ter mais interferência com o povo de Minas. O povo de Sergipe é minha linhagem paterna. Então, vamos ver eles agora. É o haplogrupo E, que é bem ramificado. Então, papos também se pararam. Olha, a linhagem paterna. Tá lá no, entre os Iorubá, também entre os Banto. Entre os Banto. Então tem muita linhagem Iorubá paterna.
É a linhagem mais comum entre os descendentes de africanos presentes nas Américas. Olha que interessante. Tanto os Yorubá quanto os Bantu vêm dessa linhagem. Interessante. Isso início se deu em uma região externa, posteriormente adentrando o continente. Interessante. E aí, com a expansão do povo Bantu, houve uma dispersão desses ancestrais, partindo do norte rumo ao sul do continente. Então, tem muitos encontros deles. É o haplogrupo E, que é esse aqui. Então, vocês não vão conseguir ler, que as letras estão pequenas. É o que eu li lá para vocês. Então, é interessante o mapa, né? Boa parte se espalhou lá para o oeste da África, para a África subsaariana, uma linha subiu lá para o Egito e uma parte foi para a África. Então, interessante, né? É isso, ancestrais. Depois eu vou pensar com mais calma sobre essas trajetos. Acho que a porcentagem foi interessante, mas dá para ver um pouco onde é que andaram as mames e os papis, né? Salve os ancestrais, axé. Deixa eu ver. O que pode ser interessante mostrar para vocês? Tem muita coisa aqui que a Genera analisou de dados do meu DNA. Ela analisou também minha nutrição. Vou colocar mais para cá, para eu poder falar com vocês. Ela analisou meu nível nutricional de exercícios de pele. Deixa eu ver aqui o nutricional, o que que tem, se tem algo interessante. Ela fala que eu tenho menor risco de deficiência de vitamina B6. Uma concentração reduzida de vitamina K, tenho maior chance de intolerância à lactose, né? Menor sensação de saciedade, então fico querendo comer mais, né? Sacio menos. Risco padrão de deficiência de ferro, então nada demais. Risco elevado de anemia. Níveis reduzidos de deficiência de vitamina D. Deixa eu ver aqui, tem um resumo. O seu genótipo apresenta menor risco para deficiência de vitamina B6. Ainda assim, a dieta pode ser uma aliada para aumentar os níveis plasmáticos deste nutriente. Alimentos ricos em vitamina B6 incluem nozes, feijão, lentilha, leite, ovos e carnes. Beleza. Deixa eu ver se tem algum dado interessante. Ah, eu armazeno mais gordura, engordo fácil e risco moderado de sobrecarga de ferro. Vamos ver o outro item, que é o Genera Fit. O código do gene é muito interessante, né? É um código enorme. Do meu, ele relacionado à resistência física, tá fraca. Ah, agora foi ótima, realmente. Resistência física reduzida. Ô, ancestral. Gente, realmente é uma ancestralidade que foi feita para ser intelectual ficar sentada, né? Gente, resistência reduzida, não tô falando? Eu que até gosto de correr, não tô correndo faz décadas, mas tudo bem, só na hidroginástica. Mas é isso, resistência reduzida física. Viu? Não é preguiça minha, não. Foi herança, foi culpa dos antigos, ó, eles que mandaram. Acho que pode fazer no mundo todo, viu, Juliana? Qualquer lugar, é só encomendar. Vê qual é a empresa que tem aí que você pode encomendar, né? Aí, vamos ver aqui. Resumindo, o que é interessante? Já sei que eu tenho resistência reduzida e que eu engordo mais fácil, tenho menos saciedade, isso é uma questão genética, beleza. Vamos lidar com isso. Então, eu também tenho assimilação de oxigênio reduzida. Ai, meu Deus! Seu genótipo está relacionado à menor resistência física. Treinos de resistência podem favorecer o desenvolvimento da capacidade aeróbica. Gente, vocês veem como é que é? Eu faço natação desde pequena. Vai que. Os antigos, eles também sentiam isso, e sei lá, na minha cabeça na natação, porque eu percebo uma dificuldade maior de respiração. Até quando eu falo, eu achava que era só falta de treino, pelo visto tem realmente alguma coisa genética, né? Então é isso, é treino de resistência para aumentar a resistência física e a capacidade aeróbica. É isso, vamos aprofundar na natação. Deixa eu ver da pele, tem um tal de Genera Skin aqui. Minha sensibilidade ao sol é padrão. Eu tenho aqui o resumo que é melhor. Eu apresento uma sensibilidade padrão a raios UV. Ainda assim, é importante evitar exposições prolongadas ao sol, principalmente entre as 7 e 16. Então, legal, não tem muito problema, não. O genótipo que influenciou muito essa minha sensibilidade ao sol foi o europeu, eles destacam aqui.
Ah, que bom que eles eram europeus, eram ibéricos, né? Não tinha tanta questão com o sol, ainda bem. Bem, vamos lá. Eu falei, genera aging, que é muito importante, que é sobre a idade. É sobre eu envelhecida, né? Quando eu estiver com mais idade. Eles dizem que meus ossos têm densidade intermediária. Ai, gente, olha, essa pegou. Maior risco de fotoenvelhecimento. Maior risco de fotoenvelhecimento. O meu risco de obesidade é 2,5 vezes maior que o normal. Deixa eu mostrar de novo aqui na tela. 2,5 vezes maior. Que mais? Deixa eu ler aqui, que eu já vi que esse tem questões. Então, gente, ó, o meu genótipo, minha densidade óssea é intermediária. Embora eu não esteja no grupo de maior risco, existem alguns hábitos que podem contribuir para uma boa resistência óssea. Então, tem que trabalhar mais. Eu não gosto de musculação, não. É caminhada, atividade aeróbica, de novo. É natação, é hidroginástica, para aumentar a massa óssea e consumir alimentos ricos em cálcio, como leite e derivados. Além disso, a exposição ao sol por curtos períodos estimula a produção de vitamina D. Então, é isso também. Influência. Gente, esse genótipo europeu pegou, hein? É influência deles também. Vamos lá, Generio, o que que é isso? Ah, olha, gente, isso é muito interessante. O Generio vai ficar salva aqui no meu IG depois, Juliana. Olha só, é do tipo guerreiro. Sabia que tá no gene, era gene guerreiro, sabia? Warrior. Olha só o que que é isso. Eles explicam que esse gene guerreiro, que é isso, né? Obviamente, eles não são ingênuos, eles sabem que o comportamento é complexo, né? Comportamento humano. Tem fatores ambientais, fatores genéticos. E aí eles explicam que algumas pessoas, por questões genéticas, têm melhor performance em ambientes estressantes, né? Uma estratégia chamada, eles que chamam de warrior, né? Guerreiro. E, entretanto, outras, no entanto, exigem performance superior em ambientes complexos, envolvendo a relação de tarefas relacionadas à memória e atenção, que não é o meu caso. É a estratégia Warrior, de preocupado. Então, o meu grupo, que é o Warrior, guerreiro, ele indica que por esse grupo genético, eu tenho uma tendência maior de me sair bem quando está em pressão. Perfeito, porque para escrever, por exemplo, eu no último dia escrevendo lá, né? Desesperada. E eu posso me valer dessa característica em situações estressantes do cotidiano, tais como apresentações em público e entrevistas. Ai, adorei! Gente, então é genético esse negócio, viu? É genético, viu? Essa coisa do. Oi, Mônica! Tudo bem, mamãe? Mônica Cunha entrou, rainha. Fernanda! Axé, axé, Guiá, axé. Então, eu tô vendo várias populações que contribuíram para isso. Então é isso, os ancestrais rodando aí, guerreira Yansã mesmo. Yansã no DNA, gente, marcada. E o último que é o Genera Farm. O que é Genera Farm? Nem sei, deixa eu ver aqui o que é esse Genera Farm. Oi, outro, tudo bem? Quanto tempo? Ó, Genera Farm, nesse exame você descobrirá como seu organismo interage com diferentes medicamentos em função do seu DNA. Olha que interessante, é a reação do meu organismo a medicamentos. Para uma avaliação completa, e para procurar um farmacêutico. Então, tem várias questões aqui. Tem alguma coisa que destaca sobre a S? Deixa eu ler o resumo, que aqui é complexo. Vamos lá. O meu genótipo. Diz aqui. Tem risco diminuído, porém não ausente, de desenvolver urticária ao usar medicamentos com AS. Outros fatores genéticos podem influenciar no risco de aparecimento de urticária. Eu tenho menor chance de cessação do tabagismo. Quer dizer, que se eu começar a fumar o que eu detesto, não vou começar. É difícil parar. O que mais que pode ser interessante? Eu tenho resposta diminuída a opioides. Isso não é legal, não. Se eu precisar de uma anestesia tipo opioide, né? Que é base de heroína, né? Outras substâncias aí, que são analgésicas. Pode ter uma resposta diminuída, hein? Que coisa. Vamos lá. Que mais interessante? Risco. Ah, isso é bom! Eu tenho risco padrão
para trombose, então tomando contraceptivos orais. Isso é bom, porque aí não tem tanto risco com tomar anticoncepcional. Bom, então nada muito grave, risco padrão. É isso. Então é isso, gente. Deixa eu pensar um pouquinho. Vou voltar aqui que me marcou muito essa ancestralidade 50% europeia, 42% africana, 4% americana, menos de 3% judaica e árabe. Muito lindo. Salve os ancestrais. Deixa eu voltar aqui para vocês. É isso. Os ancestrais. Salve, salve. Tô feliz. É bom. É isso aqui, gente. Era só para ter mais ideia de como que. Onde que eles andaram. É interessante. É muito legal. É bom ter uma ideia onde eles rodaram para saudá-los também. Acho uma boa, né? Eu acho bonito também. E curioso, né? Onde que eu ia imaginar que eu tinha parentes da Sardenha, dos Balcãs e até Basco me chamou a atenção, dos Bascos. Deixa eu até marcar aqui. Gente, o povo saiu de lá para vir para cá. Não, ah, não, aliás, olha só. Eles estão falando, deixa eu até botar o óculos de volta para ler. Os dados sobre imigração de bascos para o Brasil são escassos, pois, de maneira geral, os demais países da América Latina, principalmente. Vou botar o 4G para ajudar. Eu botei o 4G para ajudar, parece que a conexão estava caindo. Aí ele está dizendo que, mesmo assim, regiões fronteiriças entre Brasil e alguns países podem ter aberto espaço para entrada no território brasileiro. É o caso do ex-presidente do Brasil, Emílio Garrastazu Médici, nascido no Rio Grande do Sul, mas filho de uma uruguaia. De origem basca. Então, lembra que eu tenho ancestrais indígenas da Patagônia? Então, tem ancestrais ali da região do Sul, Argentina, alguma coisa. E também tem influência basca. Então, talvez eles possam. Do vídeo. Aí, agora eu acho que o vídeo voltou. Gente, que estranho. Parece que tá dando algum tilt. Eu botei agora no 4G para ver. Então, eu tava falando que eu acho, então, que provavelmente os parentes bascos. Tenho relação com os parentes da Patagônia, vieram lá do sul, da Argentina. Também não sabia dessa história. Não sei se é mais provável se é a linhagem paterna ou materna. Talvez materna, porque a materna é mais do sul, né? É Minas, não sei. Mas é interessante, povo basco. Povo do leste europeu é menos, né? Por toda essa espalhação, por isso que eu acho tão interessante o alemão e principalmente o russo, né, como língua eslava, sei lá, mas provavelmente tem relação com os alemães. Que curioso, né? De onde que esse povo veio, gente? Mas muito interessante. Vamos lá então. Sardenha, também eu achei muito curioso as coisas da Sardenha. Tem tanta gente da Sardenha. Olha só, tem um dado importante da imigração da Sardenha. Entre 1870 e 1920, no período conhecido como Grande Imigração, cerca de 1,4 milhão de italianos entraram no Brasil. Deve ser a influência italiana. Motivados de maneira geral pelo desgaste político, social e econômico causado pelas recentes lutas de unificação da Itália. Entretanto, em comparação a estes números, a Sardenha foi a região de menor contribuição migratória. Apenas cerca de 6 mil sardos emigraram para o Brasil. Entre 1876 e 1920. Muito antes disso, porém, em 1836, a primeira colônia de italianos no Brasil, a colônia Nova Itália, hoje em São João Batista, em Santa Catarina, foi fundada majoritariamente por algumas dezenas de sardos. Então, deve ser da minha influência parentada do sul que subiu, juntou alguém lá, algum povo, que é significativa essa ascendência da Sardenha, viu? 6%. É 6%, é mais, bem mais do que a ascendência de americanos, que eu digo indígenas, né? Como vocês entendem, de povos ameríndios, é bem mais. Interessante, curioso. E da África, aquilo que eu li, achei fantástico, pessoal. Iorubá, principalmente, né? Gente, o pessoal da Costa da Mina. Deve ser essa minha ligação também, né? Destino com os Adinkra. Lembrando que tem várias etnias, né? Iorubá, Jeje, eu tô falando Iorubá por hábito. Mas é Jeje, Alçá, Bornu, tem várias ali. O povo é muito povo,
23% veio de lá, ancestrais, axé. Então, muita gente ali da região. Vamos lá. E oeste da África, 8%. Estou até repetindo, mas é isso. Viu? Acho que... O que eu vou falar mais? Vou voltar aqui para vocês. É isso, gente. Tô feliz. Bom que eu vi a caminhada dele. Salve. Que gratidão por tudo que me deixaram. Inclusive, né? As coisas não tão assim... Que me, vamos dizer assim, as questões várias, né? Mas eu acho que é maravilhoso ver que, independentemente do que me deixaram, é o que me deixaram, é quem eu sou. É, constitui a minha base, de onde eu saio para fazer o que eu posso fazer, o que eu quero no mundo. É isso. É isso que nos faz. Não é nossa, nosso passado que nos define, a gente aprende com eles e constrói com a base deles. Como professora que trabalha com psicologia social, do trabalho, das organizações, eu sou muito ligada à história, sou professora agora também na área de história, né? No mestrado em ensino de história da rural. Então, é interessante, eu sempre tive essa curiosidade, eu fiz a árvore genealógica da minha família, e desde o lado materno e paterno, então agora dá para fazer as conexões e eu vou pensar com a questão genética para ter uma ideia de onde cada um deles veio. É isso, gente. Olha, obrigada, quem acompanha eu vou deixar gravado aqui. E se tiverem mais ideias, vocês viram os dados, quem assistir a live toda, pode dar ideias também. Depois eu vejo aqui a parentada, eu não quis abrir nada. Eu até tirei a tela, deixa eu ver se tem algum parente próximo. É que eu não vou mostrar porque tem dados de pessoas aqui. Eles têm um banco de dados de parentes, com base no DNA. E aí eu sei que eu tenho uma parente Ana Maria. É uma prima, olha, sabia, uma prima de terceiro grau. Eu tenho, vou citar o nome porque os nomes, né, porque aqui eles mostram e-mail também da pessoa. Então eu vou falar os nomes, que são nomes gerais. Eu tenho um Rodrigo, que é primo de terceiro grau, um Caio Henrique, eu tô falando dos primos de terceiro grau. Então primos de terceiro grau, que eu certamente não conheço, tem uma Ana Maria, tem um Rodrigo e tem um Caio Henrique. Tô vendo, do Rodrigo e do Caio Henrique tem foto, a Ana Maria ela não colocou foto não. Aliás, nem eu coloquei foto, depois eu boto uma foto. E tem outros que são mais primos de quinto ou oitavo grau, deixa eu ver se eu conheço o nome de alguém. Nájila, Ivan, Lucas Roberto, Ana Cristina, Carla Bianca, Hugo, é muita gente, gente. Marcos Vinícius, Aglais, Bruno, Caroline com 2L, Lucas, Agnaldo Santana, Fernando Júnior, Francisco, Geni, Geni, que o e-mail é diferente, Geni, engraçado. É, Marcos Vinícius, Nelson, muita gente. É isso, gente. Beijo, boa noite. É o teste genético, sim. E é isso, indico. Oi, Thiago Rocha, tudo bem? Quanto tempo? É isso, legal. Se puder, faça. E... É interessante, tá? Não define muito na vida, mas tá aí pra gente conhecer um pouquinho. Na falta de dados, no caso da irresponsabilidade, inclusive, do governo brasileiro, né? Que destruiu documentação, especialmente dos nossos ancestrais africanos. Pra não ter que, na ideia, né, deles, não ter que fazer políticas de reparação, né? Pras pessoas escravizadas. Então, como não tem dados do Estado... Vamos reconstruir também aqui por essa ascendência. Então, muito legal. Fiquei feliz de ter uma imagem deles. Que eles estejam bem seguindo. É o Deves, né? Beijo, Deves. Tá aí de Learning Queen. Ai, salve, salve. Emocionada, feliz. Então é isso, gente. Um beijo. Me despedindo com a minha camisa Candangos, que eu comprei quando eu fui em Brasília. Quando voltei mês passado não, já foi no final de outubro, né? Eu fui em Brasília, eu fui no Verdurão, que é famoso por fazer camisas, comprei essa aqui, Candangos. Acho que fala bem de ancestralidade. Beijo, gente. Boa noite. Achei ótima semana pra todo mundo. Tudo de bom, de melhor. A gente tem muita coisa pra lutar nesse Brasil, resistir esse desgoverno. Que ele seja responsabilizado por toda a falsidade ideológica, né? A gente viu o caso agora do plano de vacinação. Colocaram o nome de cientistas que nem tinham participado da construção do plano, um absurdo, e entregaram para o STF, para o Supremo.
É esse o governo, o Bolsonaro, o Ministério da Saúde, entregando um documento com o nome de pessoas que não autorizaram para o STF. Vamos ver se esperar o Rodrigo. Esperar não, tem que ter a impressão que a gente segue. Vamos ver se a grande mídia pressiona também Rodrigo Maia. Agora que ele já tem certeza que não vai ser reeleito, né, para a Câmara. Vamos ver se ele, se a gente continua seguindo a pressão para esse homem abrir um dos das dezenas, se não me engano, mais de 50 processos de impeachment contra o Bolsonaro. E nossas lutas aqui no Rio é uma luta todo dia, né, pelas vidas negras, as vidas faveladas. É, nós tivemos essa semana, até não tem muito a ver com o assunto da live, mas não posso deixar de pensar. É, nós na terça-feira nós lembramos os 1.000 dias sem respostas à execução da Mari, né, da Marielle. E eu acho que foi uma movimentação internacional importante. É importante também lembrar que a gente tem outras muitas, inclusive vereadoras negras, principalmente eleitas, e que foram ameaçadas. Eu participei de uma live que eu falei disso, né? Em especial, tem várias colegas, eu cheguei a lembrar nome de algumas que eu não conhecia, mas as que eu conheço, a própria Bene Brioli, toda a solidariedade para minha amiga, querida, amada vereadora Bene Brioli, aqui de Niterói, travesti preta, foi ameaçada. Também a Duda Salabert, toda a solidariedade, vereadora eleita de Belo Horizonte, né, também foi ameaçada. É, nós tínhamos a Talíria Petrone. A Talíria já vinha um bom tempo sendo ameaçada. E a Talíria teve uma total falta de apoio por parte do Estado do Rio. Então, força, Talíria também, irmã. Axé, luz, resistência para todas. Teve até uma prefeita que foi ameaçada. Geralmente são as mulheres negras, né, que eles ameaçam, os covardes. Quando ameaça, porque a Mari nem ameaçaram formalmente, já foram lá e mataram. Um absurdo. Então é isso, gente. Seguimos na luta contra o racismo, machismo, LGBTfobia, classismo, né? E contra as enganações neoliberais, né? Coisas que eu tenho. Oi, Greg, tudo bem, meu amor? E assim, é um longo desafio pra gente trabalhar a conscientização. Eu sou muito reticente a ficar aplaudindo iniciativas de empresa, campanha e propaganda. Eu sei da importância para mudar a representação social, para trabalhar a questão da representatividade, mas a representatividade não muda o sistema capitalista, né? Ela pode ser cooptada também. Então é muito importante que haja sim representatividade, mas que além disso a gente continue lutando contra esse sistema explorador que na base o capitalista sustentou em cima dos corpos negros. Eu acho até absurdo como, né, eu acho que é preciso uma reflexão maior quando a gente tem uma pessoa negra que eu entendo pela questão da ideologia que adere esse sistema. Esse sistema explorou nossos ancestrais e o capitalismo da forma como ele existe há mais de 500 anos sustentou em cima da escravidão e agora continua explorando toda a mão de obra. Então, eu não me engano em achar que uma propaganda bonita ou que uma reorganização interna no Carrefour ou em qualquer outra empresa que se sustente com base na exploração vai resolver o problema. É necessário, é importante, mas tem muito mais pra gente fazer. Então é isso, gente. Noite de domingo, vamos descansar. Amanhã cedo eu tenho aula e tem banca amanhã à tarde também. Convido todo mundo na sexta-feira, eu tô falando aqui. No dia 13 de dezembro, hoje é 13 de dezembro, na sexta-feira, eu vou estar numa live do SESC. Fui convidada pelo SESC Copacabana para fazer uma live sobre literatura e diversidade. Vou estar conversando com minha amiga querida Carla Freitas, do Frilas, que é uma ONG de empreendedorismo feminino. Então, sexta-feira, 18 de dezembro, às 7h30 da noite, no SESC Copacabana. Vou postar no meu Instagram. Acompanhe um debate sobre a minha obra com foco no tema literatura e diversidade. Sesc Copacabana. Miriam Crença Gay, beijo. Beijo no Les, no Luiz Eduardo Soares, tá? Beijo, Isânia. Gente, eu vou sair. Mar de Cachos arrasa sempre. Vou lá. Beijo. Arrasem sempre. Vivas venceremos.
Como disse Conceição Evaristo, nos quiseram mortas, mas nós nos recusamos e seguimos vivas, resistindo, não só sobrevivendo, mas vivendo e transformando. Essa coisa, como disse Paulo Leminski, essa coisa de ser exatamente quem a gente é, ainda vai nos levar além. Tchau! Arrasam muito vocês. Deixa eu ver aqui. Ah, o que que tá diferente? Como é que eu fecho ao vivo? Ah, gente, mudou aqui a configuração, agora eu tô aqui. Como é que fecha a configuração? Será que é só apertar o X? Ah, espero que seja, porque senão vai fechar de uma vez e não vai gravar. Eu não tô vendo nenhuma opção. Então vai ser isso, vou apertar no X e espero, se não ficar gravado, ficou aqui nossa conversa. Quem acompanhou, acompanhou. Ficamos em outro momento. Espero que fique gravado. Só tem a opção X. Até já.